Galerinha, Zunino Drone na área, beleza pessoal? Estamos aqui na cidade de Balneário Camboriú, 80 km ao norte de Floripa. Para mim, uma das cidades turísticas mais lindas desse nosso Brasil, galera. O foco desse vídeo é nas Torres Gêmeas, o edifício composto por duas torres chamado Yacht House, acho que é assim que se pronuncia, com 81 andares e 281 metros de altura. É o maior do Brasil em número de andares, pessoal. Como mostrei no início desse vídeo, temos aqui também o One Tower com 290 metros, mas com 77 andares. Mas esse eu vou mostrar num vídeo futuro aqui do canal, beleza, galerinha? Vamos lá então! Cada torre possui dois apartamentos por andar. Cada apartamento é avaliado em 4 milhões de reais. O Yacht House é o primeiro prédio do país a ter uma marina exclusiva para os proprietários do apartamento. Os mega edifícios terão 17 elevadores, alguns deles com capacidade para até 14 pessoas no modelo Atlas Linder 7000, o elevador mais rápido do Brasil, que atinge uma velocidade de 6 metros por segundo. A área de lazer do prédio é de 10 mil metros quadrados. Cada um dos dois prédios terá um heliporto para uso exclusivo dos moradores. A cobertura é quadriplex no valor de 40 milhões, onde o jogador Neymar comprou uma, galera. Olha nós passando aí em cima de um dos heliportos, hein? Opa, perdendo sinal aqui, galera, perdendo sinal, subindo. Somente na fundação das duas torres, galera, que levou um ano e meio para ficar pronta, foram usados mais de 4.500 caminhões de concreto, hein? Olha que loucura isso, hein? Vamos passar no meio das duas torres aqui em cima. São quatro coberturas, imagina, 40 milhões cada cobertura, quadriplex, galera. O Neymar comprou uma, o cantor de Sorocaba lá também comprou, os outros dois eu não tenho ideia de quem seja não, hein? Eu vou fazer um outro vídeo focando apenas no quadriplex do Neymar, que a gente acredita que é esse aqui que eu tô filmando agora, mais próximo do mar, onde vai ter piscina em cima. São 1.000 metros quadrados de área para ele, galera. 4 andares, hein? Vamos fazer esse pulmão óbvio. Olha ali os caras trabalhando ali, galera. Ah, eu vou dar a volta aqui nessa óbvia, vamos chegar pertinho deles ali, hein? Loucuras, galera, trabalhando aqui em cima, 280 metros de altura, galera. As Torres Gêmeas, galera, não falei ainda. A expectativa é que seja entregue no final desse ano 2021, hein? Então o Neymar vai vir festejar a virada do ano, acredita aí, na cobertura dele aí nesse ano. Já o One Tower do lado, que eu vou botar num vídeo futuro no canal, a previsão de entrega é só ano que vem ainda, 2022. Olha os caras ali, galera. Olha o cara na beiradinha. Não vou nem chegar muito perto, vai que ele se assuste com dor, mas eu vou baixar aqui. Cara, galera, 295 metros de altura eu tô aqui agora, hein, que eu tô alto. Vamos baixar aqui. Olha só que loucura, esqueci de desligar o celular. Olha os caras ali, meu. Ah, eu recomendo, galera, ver esse vídeo, hein, numa televisão, hein, que vem na telinha do celular, você não consegue ter a noção da altura que é. Olha o mar lá atrás, olha os caras ali, meu, um deitado ali passou.
Realmente é muito bonito aqui de cima, pessoal. Agora eu vou chegar ali, galera. Eu quero passar lambendo o heliporto aqui, ó. Passar pertinho daqueles caras trabalhando lá. Passar bem devagarinho pra gente conseguir ver, hein. Vou passar aqui lambendo esse heliporto aqui, ó. Vamos devagarinho na manha. Cara, é muito alto, galera. Olha só. Coladinho no heliporto, hein. Quem que já colocou o drone aqui, ó? Coladinho, ó. Olha os caras lá, um aqui deitado aqui. Mais dois lá, ó. Acho que dá pra ver dois, acho que é dois aqui no... É, mais tem, são três aí em cima trabalhando, galera. Olha lá a altura, olha as ondinhas, olha o mar, galera. Olha a altura que é isso daqui. Que show que vai ser a vista daqui quando estiver pronto, hein. Como já disse, eu vou fazer um vídeo específico mostrando os quadriplex. Eu tô tentando descobrir o seguinte. Vocês estão vendo que abaixo do heliporto tem dois andares que não tem sacada. Depois tem mais três andares e depois começa os espelhos refletivos. Todos vão ter espelho. Só que a gente acha que o quadriplex vai ser quatro para baixo, começando desde que tem a sacada aqui. Esses dois de cima abaixo do heliporto vai ser alguma coisa do edifício, tipo salão de festa para os outros moradores. Olha como vai ter uma piscina ali, galera. Mas eu vou fazer um vídeo especial só filmando o quadriplex mais aqui pra frente, futuramente no canal, galera. Tudo isso aí vai ter janela de vidro refletivo, ou seja, não vai dar pra filmar depois que estiver pronto o que tem aí dentro, porque os vidros vão ser todos refletivos, como já tem no restante do prédio. Vamos subir aqui, ó. Tem um guindastre aqui, ó, pra chegar no heliporto aí, galera. É muito alto, pessoal. Vamos subir aqui, galera, mais uma vez aqui no heliporto, mas agora eu vou fazer um espiral. Vou focar para baixo e vamos terminar o espiral focando na cidade inteira de Balneário Camboriú. Deve ficar uma imagem massa. Vamos lá. Olha a sombrinha do drone, hein, galera. Então eu vou subir aqui. O prédio tem 281 metros de altura. Agora nós já estamos a 290. Vamos centralizar aqui no meio. Já tô quase 300 metros, galera. Eu vou dar um espiral. E quando eu chegar a 350 metros de altura, eu vou focar no horizonte, na cidade inteira. Olha aí, galera, vamos subindo. 340 metros. 350, galera. Vou parar e vamos agora focar no horizonte da cidade. Olha a altura, olha a sombra das torres aqui, galera. Olha que massa. Vamos ver, galera. Olha só, vou baixar aqui próximo prédio. Tentar chegar o mais baixo possível do lado, olha só. Os caras trabalhando ali, ó. Que loucura. Vamos descendo, vamos descendo. Tá vendo? O prédio inteiro vai ser espelhado assim, ó. Aqui pra cima também, que eles não terminaram de construir. A entrega é só final desse ano ainda. Olha só, vamos centralizar aqui bem no meio. Vamos ver se eu pego a sombrinha do drone ali no reflexo. Não tô vendo o drone ali. Que loucura. Não tô vendo, ó. Vamos descer aqui, galera. É alto demais, cara. Olha quantos andares passando. Já pra descemos. E vamos ver quantos tem ainda. Ah, meu Deus, galera. Que loucura. Estamos chegando aí embaixo. Que massa. É muito alto essas torres gêmeas, galera. Que loucura, hein. Não chega perto daquelas que tinha nos Estados Unidos, né. Mas não existe duas torres no Brasil mais altas do que essa, hein, galera. Haja dinheiro. Nessa imagem, vamos deixar o gimbal para baixo, passar rente ao heliporto e sair na marina lá do outro lado, galera. Olha que massa, hein? Sem olhar para frente, hein? Só com o gimbal para baixo, ó. Olha do outro lado a marina. Show de bola. Vamos descer pelo outro lado agora aqui, ó. E vamos passar pelo meio delas de novo, só que agora vindo de cima. Pegando o marzão lá atrás. Pena que esse dia não tava bonito de sol. Mas olha a altura desses dois monstros aqui. Final do ano, quando tiver pronto, galera, vou vir filmar aqui de novo para mostrar essa obra entregue, hein? Olha que loucura, olha a ilhinha lá no meio.
Olha os barquinhos, galera. É realmente muito alto. Aqui do lado é a saída da marina. Os proprietários das Torres Gêmeas vão ter acesso direto à marina pelo próprio prédio. E eles vão sair aqui pela direita. Eu estou, galera, aqui embaixo, mais para frente. Quando passar em cima de mim, eu vou mostrar para vocês, ó. Tô bem aqui embaixo dessa estátua ali, ó. A exatamente uns 400, 500 metros lá do prédio, ó. E aqui do lado é a saída da marina. Olha um barco saindo lá na frente. Vamos acompanhar a saída dele lá, ó. Então, pessoal, futuramente aqui eu vou colocar no canal o One Tower, que é o prédio mais alto do Brasil, não em andares, mas sim em altura, 291 metros, porque colocaram uma cúpula e mais uma antena em cima que passou as Torres Gêmeas. Mas as Torres Gêmeas têm 81 andares e o One Tower tem 77. Vou fazer um outro vídeo mostrando outros pontos turísticos de Balneário Camboriú, como Bondinho, e também a cobertura do Neymar, galera. Vou saber certinho qual que é para mostrar detalhadamente a cobertura do jogador Neymar. Olha só, galera, a imagem que nós vamos ter agora, porque o sol tá espelhando aqui do lado, hein? E o barquinho ali, ó. Porra, que show de imagem, finalzinho de tarde em Balneário Camboriú. Cara saindo com um iatezinho aí, ó. Vamos passar do ladinho deles aí para finalizar esse vídeo, hein, galera? Vamos lá, galerinha. Zunino Drone vai ficando por aí e até o próximo vídeo, galera. Valeu!